Bom dia, queridos do segundo ano, como vocês estão? É com imenso prazer que estou aqui para mais um encontro nosso de geografia, de história. Agradecemos a Deus por nossa saúde, não é? Agradecemos a Deus por nossa família, não é? Que Deus console todas essas famílias que estão passando por essas tristezas. E temos que continuar rezando e pedindo a Deus que tudo isso passe logo, não é? Então, que Deus abençoe cada um de vocês e cada um da família de vocês também. Nós fizemos semana passada nossa provinha de história. Certo? Eu ainda não sei como é que a gente vai fazer, se a gente vai fazer boletim, se a gente vai dar o resultado, mas todos se saíram muito bem, não é? Eu acho que não é justo, nesse momento, dessa forma que nós estamos tendo nossos encontros, a gente acelerar demais e cobrar demais também, mas que é muito importante que vocês façam a leitura de vocês com muita atenção, para que realmente o conteúdo fique na cabecinha de vocês. Na última aula de história, antes da nossa prova, eu deixei uma tarefa da página 61 para a gente corrigir, que nós damos início aos documentos pessoais, né, com a certidão de nascimento. Tia explicou que todo mundo, ao nascer, adquire a sua certidão de nascimento, onde vem todos os seus dados, né? Desde o momento que você nasceu, local, hora, dia, nome do pai, mãe, seu nome, enfim. É o seu primeiro documento e é muito importante. Na página 61, tem assim: de quem é a certidão de nascimento apresentada na página ao lado? Aí você ia procurar aqui na certidão o nome. Então, a certidão é de Joaquim de Freitas Rosa, certo? Que informações podem ser encontradas na certidão de nascimento? O nome, o sexo, o local do nascimento, a data do nascimento, né? Ainda pode ser encontrado o nome dos pais, que aqui não tem, né? A cidade onde você nasceu, né? Tudo isso a gente encontra na certidão de nascimento. Contorna no documento as informações sobre a família de Joaquim. Aí você vai lá na certidão e vai procurar o nome do pai e da mãe e vai circular. Em que dia, mês e ano, horário você nasceu? Essa resposta é pessoal, quem mandou para tia olhou com muito carinho. E também tem em que município e estado você nasceu. Também é pessoal, cada um tem a sua, tá bom? Veja só. Na página 62, existe também um outro documento que é de muita importância. Para a gente adquirir esse documento que fala aqui na página 62, é preciso que a gente tenha primeiro a nossa certidão de nascimento. Como eu falei, a certidão de nascimento é o primeiro documento que a gente tem, né? Que a gente retira. Depois vem a nossa identidade, né? É um documento de extrema importância também. Por quê? Além da certidão de nascimento, há outros documentos pessoais que possam ser utilizados como registro da história de vida. No entanto, eles têm alguma diferença. A carteira de identidade, você vai, além de vir com o seu registro, o seu registro de cidadão, vai vir também com a sua foto e você vai assinar. Então, você vai observar com muito carinho aí na página 62 e 63. Você vai fazer a leitura aí dessas duas páginas e vai responder para a tia
essas perguntinhas que tem na página 62, certo? Depois que vocês vão, que vocês fizerem a leitura e responder essas perguntas, vocês vão fazer uma pesquisa para a tia. Dia 22 de agosto é comemorado o folclore, né? O folclore é uma data com comemorações de algumas de uma cultura popular brasileira, né? O folclore, ele tem alguns personagens. Então, o que a tia quer que você faça? Você vai escolher dois personagens do folclore, só dois, e vai fazer um trabalhinho sobre eles, tá? Uma pesquisa. Você vai fazer do jeito que você quer, desenhando, colando a figura, e pesquisa e escreve um pouquinho sobre eles. Tira a foto e manda pra tia, tá certo? Então, além da atividade do livro das páginas 62 e 63, você tem a pesquisa sobre o folclore para mandar para tia, tá certo? Escolhe apenas dois personagens, fala sobre eles, escreve e manda a foto para mim, tá bom? Um beijo bem grande no coraçãozinho de vocês e até o próximo encontro, se Deus quiser.